Oi, meus sobrinhos, tudo bom com vocês? Eu espero de verdade que sim, bora pra mais um vídeo aqui no canal. Como vocês conseguem ver, ó, já tô aqui na correria, porque o vídeo de hoje promete, tem muita coisa pra me falar pra vocês, inclusive novidade. Então, se eu fosse você, fique aí atento, o vídeo inteirinho, sem pular, porque vai ter coisa muito boa aí pra vocês, tá bom? Gente, antes de a gente ir pro conteúdo aí, pra mim tá mostrando pra vocês o que eu vou estar fazendo hoje, eu já te convido, se você não é inscrito no canal, não perca mais tempo, tá bom? Se inscreve, ativa o sininho na categoria 12 e deixa seu like, porque isso é muito importante. E também vou estar te convidando a me acompanhar lá no meu Instagram, que é @tiachelleoficial, porque por lá eu sou muito mais ativa, tá bom? Então se eu dou uma leve sumidinha aqui no canal, como aconteceu essa semana, pode ir lá no Instagram, que eu vou estar falando com vocês, tá bom? Agora sim, gente, só que antes, roda a vinheta! Então vamos lá, pessoal, para mais um dia hoje. Nem sei, eu já comecei, na verdade, o meu vídeo aí é super ofegante, cansada, porque eu estou fazendo uma caminhada até chegar no primeiro destino. E também já falando para vocês que o meu trabalho de hoje vai ser na minha vizinhança, tá? Então eu não vou pegar lotação, não vou lá pros comércios. Porém, amanhã, como eu vou estar trabalhando lá nos comércios, eu volto gravando para vocês. Porque eu já fiz até o teste, gente, e não sai um vídeo completinho, total para vocês. Quando eu trabalho com a minha vizinhança, né? Fazer esse tipo de trabalho não rende muitos minutos aí de vídeo. Porque, gente, é um trabalho muito diferente dos comércios. Porque eu entro na casa da pessoa, eu converso, bato um papo e depois eu fecho a venda. Então não dá pra mim ficar segurando, tipo, o celular e ficar filmando a cara da pessoa, entende? Mas é isso, amanhã também já vou vlogar pra vocês e vou gravar tudo direitinho. Bora lá, gente, tô super cansadinha já, porque haja perna, viu? É uma caminhadinha boa aí, mas já tô chegando. Deixa eu já falar pra vocês, tá? Que eu já estou aqui, ó, com a minha bolsa térmica. E eu separei somente 8 bolos hoje. E aí eu vou mostrando pra vocês, né? Eu peguei do 8 do grande e do 8 do pequeno, com sabores variados. E agora eu vou passar ali na minha... em uma cliente minha já, que ela compra muito bolo de festa meu, e eu vou oferecer lá o bolo de pote pra ver se ela vai querer, porque ela ama bolo de brigadeiro, né, de chocolate. E aí, depois eu vou fazer toda essa caminhada voltando pra minha casa. Então se por acaso eu vender muito, muito bem, eu passo em casa e reponho a bolsa. Entendeu, gente? Mas é isso. Bora lá, que eu já tô cansada. Já falei isso, mas é isso, gente. Bora lá continuar. Gente, vim atualizar aqui pra vocês, tá? Que estou voltando, pois a cliente que eu tinha falado pra vocês, ela não está lá no local. E agora eu tô voltando pra fazer as vendas do pessoal aqui que eu conheço. Bora lá, hein? Gente, passei em casa, como eu tinha falado pra vocês. Peguei o meu sobrinho. Dá um oi, Samuca. Oi! Ele sempre gosta de fazer essa região aqui comigo. E é naquela casa ali de trás. Foi a minha primeira venda. E aí eu vendi 2 do pequeno, tá bom? 10 reais no caso. Agora eu tô indo ali na frente. Agora que eu vou passar em outro cliente meu, que é o Ronaldo. E vamos lá ver se eu consigo fechar mais venda. Gente, saindo de mais uma casa ali, ó. Ó, o Ronaldo tá até bem ali, ó, indo embora. Acabei de vender mais 2 do grande, tá? Continuamos aqui a caminhada. E agora rumo mais uma cliente que se chama Dona Cida. E vamos ver se ela vai ficar com algum bolo, tá bom? Gente, rumo agora indo pra casa. Olha só, mais cedo. Porque quem acompanhou os vídeos aí sabe que toda vez eu tava indo pra cá já escureceu real. Mas é porque por conta que a Dona Cida não está em casa. Então tô voltando pra casa. Vou aproveitar pra fazer uns videozinhos que eu preciso fazer dos bolos no pote. E amanhã eu volto com vocês, fechou? Fala tchauzinho, Samuel, pra eles. Tchau! Gente, bora pra mais um dia aqui hoje, né? Partiu! Já estou aqui, ó, com a minha boina, minha camisa, bandeja, bolsa e bora lá! Agora eu vou pegar a lotação, tá? Eu vou andar aí uns minutinhos, 10 minutinhos. E aí eu pego a lotação e aí parti o centro. E aí eu vou gravar tudo pra vocês. Olha só que dia lindo que tá hoje, gente. Gente, acabei de descer da lotação. 3h10 exatamente agora.
Já coloquei os meus bolos aqui na bandeja e agora bora começar a oferecer. Gente, já fiz a avenida dali de cima. E aí eu já vendi, se eu não me engano, uns 5 bolos no pote. Agora eu vou continuar aqui e vou gravando pra vocês, tá? Agora foi. Tudo bom? Tá bom. Gente, nem sei se vocês conseguiram ver um pouquinho da filmagem. É exatamente assim, quando eu tento filmar pra vocês, eu abordando os clientes, mas acaba sendo difícil, né? Porque eu fico tentando segurar o celular pra câmera pegar, e ao mesmo tempo pra eles não verem que eu tô filmando, né? Pra eles não pensar, sei lá, qualquer outra coisa, mas enfim. Aí quando ele deu o acesso pra mim entrar lá dentro, né? Que era uma delegacia, aí eu já fui fechando as vendas, né? Aí já repus aqui a bandeja e vamos continuar, porque hoje, gente, eu posso falar pra vocês aí que eu trouxe uma remessa um pouquinho maior do que o normal. Mas eu vou continuar, gente. Daqui a pouquinho eu atualizo até a hora pra vocês saberem também, porque nem eu sei que horas são. Gente, agora é exatamente 10 para as 4. Acabei de entrar numa loja ali, graças a Deus, para um cliente só. Eu vendi 5 bolos no pote, gente. 3 do pequeno e 2 do grande. E vamos continuar aqui, porque agora só tô com esses bolos que tá na bandeja. Vou continuar oferecendo aqui nos comércios. E partiu, gente, que ainda tem uma notícia muito boa para mim estar contando para vocês. Eu tô muito feliz. Agora eu vou entrar na loja e aí eu vou tentar gravar pra vocês. Olá! Tudo Olá, bom? E aí, querida? Olá, tudo bom? Trouxe bolo hoje. Bolo no pote. Bolo no pote? Isso mesmo. Já tá dando o quê, meu filho? Pode. Olha só que beleza. Deixa eu ver. 1,45. É, onde? Tá. Eu ia perguntar, mas... Cadê o bichão? Tá aqui. Gente, 5 horas da tarde, vim aqui, ó, pra finalizar um expediente de trabalho hoje, né? E aí eu mostro pra vocês, ó. Sobraram 2 bolos no pote do grande de brigadeiro trufado, tá? Vou estar guardando eles aqui na bolsa que tá aqui no cantinho, amassadinho, só tá a minha garrafa de água. E aí eu vou finalizar o meu trabalho de hoje, porque se eu passar das 5 na rua, gente, até eu pegar a lotação e ainda chegar na minha casa, acaba ficando muito, muito tarde, muito escuro. Então é até as 5 mesmo, é o máximo. Então partiu. Antes de eu pegar a lotação, eu vou passar ali numa loja de confeitaria pra mim tá comprando um potinho do pequeno, porque zerou lá em casa real e como amanhã eu vou estar indo trabalhar, eu preciso ainda montar os bolos no pote, tá bom? Então é isso, gente, partiu pra casa agora e amanhã eu venho gravando aí contando a novidade pra vocês. Gente, apareci aqui, na verdade acabei de sair da cozinha, tirei a touquinha pra mim poder tá finalizando esse vídeo e finalmente tá contando a novidade pra vocês, tá bom? Tava quase agora ali fazendo brigadeiro, porque eu tenho que fazer umas montagens de bolo no pote, já tenho pedido e aí eu vou ainda hoje, né? Que agora
é 11h15, né? Então eu vou fazer algumas montagens de bolos no pote, vou ajeitar minha bolsa e partiu pra rua pra eu poder estar entregando. E já vou fazer aquele serviço que eu já mostro pra vocês, né? Ali com os comerciantes. Gente, eu venho com muito prazer aqui, com o meu coração super grato, pra contar uma novidade mega especial pra mim, e eu tenho certeza que vai agregar muito a vida de vocês que têm me acompanhado essa minha nova fase com bolos no pote e tudo mais. Gente, eu venho anunciar pra vocês que o meu curso de bolo no pote tá mais do que pronto pra vocês terem acesso a todas as minhas receitas. Exatamente isso, gente. Pra quem não sabe, eu trabalho, né, com a minha massa manteigada nos meus bolos no pote. Eu passo tudo pra vocês lá no curso. A minha massa manteigada, todos os meus recheios, desde o creme base, recheio de maracujá, de coco, de abacaxi com coco. O que, que tem mais lá, gente? Ah, aquele recheio que vocês amam, de ninho. Então eu passo tudo pra vocês, as minhas geleias de maracujá. Gente, pensa num curso completo. E uma coisa que não poderia faltar, gente, que eu deixei lá, também as estratégias que eu uso, né, pra vender aqui na minha região. Então, as estratégias de venda, gente. Porque além de receita, a gente fazer um bom produto, a gente também tem que ter as estratégias. Então, eu passo tudinho pra vocês. Tem um e-book que eu mesmo montei. Exatamente isso, gente. Porque eu pensei realmente em cada detalhe pra colocar lá. Porque eu realmente tenho visão de empreendedora. Então, eu me coloco no lugar de vocês, de fato, também, quando vocês forem adquirir esse curso, né? Então eu pensei em cada detalhe. Ah, e aí, né, pra fechar, né, que eu falo que é a cerejinha do bolo, a cerejinha desse curso, gente, é a planilha de precificação, pra vocês também saberem, né, precificar e saber ganhar aí um preço justo em cima dos seus bolos no pote. Então, gente, tá mais do que especial esse curso. E aí eu vou estar deixando aí, ó, passar um videozinho que eu tinha soltado, acho que anteontem aí no canal, pra vocês já, né, já aquecer já o povo, né? Então assistem esse vídeo. Caso vocês ficarem com algum tipo de dúvida, deixem nos comentários. Ou vocês também podem me chamar lá no meu Instagram pelo direct, que a gente manda. Eu sou daquelas, né, que manda o áudio, converso com vocês, conheço vocês e a gente troca a maior ideia, assim, o maior papo, tá bom? Então vão lá, acessem o link que eu também vou estar deixando aí na descrição, que eu tenho certeza que vocês vão amar esse curso, gente. Ah, e uma coisa muito importante, que esse curso, gente, o valor que eu coloquei nele é um valor, assim, realmente simbólico, pelo trabalho que eu tive pra montar ele, tá? Porque esse valor, gente, com um dia muito bem trabalhado, a gente consegue levantar aí o valor que mais ou menos, né, dependendo do dia, tem uns dias que é mais, tem outros dias que é um pouquinho menos, eu consigo levantar esse valor, entendeu? Pago o curso. O restante do dia, gente, é só vitória, é só aí espalhando o nosso sabor, a qualidade dos nossos bolos na nossa cidade, tá bom? Então é isso, meus sobrinhos, fiquem aí com esse vídeo, fiquem com Deus e qualquer dúvida, me chama lá no meu Instagram, tá bom? Um grande beijo e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau! Eu sou a Tia Shelly e estou aqui para te apresentar o meu curso de bolos no pote. Esse curso, ele foi totalmente feito e planejado com muito carinho para você, que já é uma confeiteira aí, já está no ramo, porém quer levar novidade, qualidade e muito sabor aí para os seus clientes. E com certeza está alavancando demais aí as suas vendas. Ou para você também que sequer não sabe nem ligar, aí o forno do seu fogão está assando uma bela massa. Porque o que eu mais quero e apresento nesse curso é que realmente vocês se tornem confeiteiras e confeiteiros de sucesso. E para mim chegar nesse resultado de bolo no pote, nem sempre foi assim. Sim, eu tive uma caminhada um pouquinho difícil, pois eu já entreguei aí para os meus clientes bolo seco, bolo duro, enjoativo e também com um aspecto não muito bonito. Então daí eu fiz
testes, muitos testes, para poder estar chegando nesse resultado incrível, que é bolos no pote, que se vendem todos os dias. Então, nesse curso, eu trago aí qualidade e segurança das minhas receitas, pois são bolos no pote que eu vendo para os meus clientes. E esse curso de bolo no pote já está disponível para você que quer realmente mudar de vida. Venha ser meu aluno, clique no botão aí abaixo.